20h35 de 25 de janeiro de 2018, e eu estava tentando continuar um trabalho que eu comecei há dias ali, uma edição, tem um monte de vídeo para editar, mas esse rapaz não deixa. Hoje foi para uma causa justa, que eu estou querendo que ele faça isso aqui. Ele marcou essa tela antes de ontem, ontem não fez nada, e hoje só agora, quando já vai se aproximando das 21 horas, é que ele resolveu. É tão tarde assim. É que são 20 horas e 36 minutos agora, né, Matheus? É. E a gente combinou na estrada que ele, no caso, é, trabalharia nessa tela hoje à noite. Eu quero dizer, para quem não entendeu ainda, que tem gente que fica fazendo umas piadinhas sem graça, né? Porque acha que a gente tem que mostrar o filho se batendo, em crise. E eu falo sobre as físicas que também existem, mas eu mostro coisa boa. Então, pronto. Tudo bem, quer mostrar? Mostra. Eu não mostro. Agora essa coisa de ficar falando dos azulzinhos, famosinhos... Não sei, todos precisam de ajuda, gente, muito. Quem precisa de ajuda para andar, a gente ajuda a andar. Quem precisa de ajuda para falar, a gente ajuda a falar. Quem precisa, mano, gente, de seguir em frente e alçar voos mais altos, a gente tem que ajudar no que a gente pode, cobrar do país, sei lá de quem for, né? Que ajude, que essas pessoas vão precisar se sustentar com o seu trabalho, mais na frente. E aí, como é que fica? Esse aqui vai completar 18 anos agora no meio do ano. Filho único. E aí? Hein? Então pronto. Deus nos ajude. Eu sei que a gente lida com muita dificuldade, que eu passo por isso, né? Eu, Matheus, tomo medicamentos de alto custo, eu ganhei na justiça. E falta, agora mesmo tá faltando um. Agora não, faz tempo, tá faltando isso. Um. Mas o que eu quero dizer... é que eu sei que a gente vive num país que ainda as necessidades básicas mesmo, né, ainda são negadas, né? É, a gente ainda luta por coisas, meu Deus do céu, que não era mais nem para estar se lutando por ela, para estar se brigando por coisas bem mais na frente. Fazer o quê, né? Eu sei que eu vivo lidando com a minha realidade. Eu mostro o que o Matheus faz aqui e para muita gente serve de estímulo. Minha intenção é essa. Eu, claro que eu gosto de mostrar meu filho. Se eu não mostrar, quem vai saber que ele existe? Se eu não mostrar o que ele faz, quem vai saber que ele faz isso aqui? Hein? É. Aí como é que fica? Mas nunca foi, nunca será a minha intenção dizer que meu filho é mais avançado que esse ou que aquele, que é melhor que esse. Não é melhor que ninguém. Aqui temos muitos problemas que muita gente que acha que aqui é molezinha não saberia nem começar a tomar de conta deles. Mas vamos em frente. Gente, nós precisamos muito. Tanto profissionalmente, por ser muito bom. Precisamos demais. Terapia também. É de estimular. Isso aqui não todos é só, eles, nossos filhos. Não é só investimento, isso aqui é terapia também. Progredirem no que você for possível. Como eu já falei, se for para abrir uma porta, é progresso? Ótimo, vamos festejar o progresso que isso aqui é muito bom como terapia. Espera aí, Matheus, é uma terapia maravilhosa. Mas se for para fazer um avião, que ajude ele a fazer um avião. E claro que isso é só uma maneira de dizer que a gente tem que ajudar é no que ele precisa de ajuda. Não é no que os outros dizem que é que a gente vai fazer, não. Piadinha, nas entrelinhas, como se diz. Com bobagens. Bobagens. De gente que não deu nem um segundo passo nessa luta que eu tenho, na verdade, é desde criança. Com o meu irmão e venho com meu filho, são todos muito diferentes. Meu irmão não precisa de quase nada do que esse aqui precisa. Ele precisa de tanta coisa que esse aqui não precisa. É a vida. Cada um tem o seu jeito. Eu sei que eu gosto de lidar com a realidade. Eu nem sou muito chegado a filminho de artistas me dizendo como é que é o autismo. É válido, sim, como informação.
mas eu gosto de vida real. Vamos lá, né, Matheus? Né? Vamos lá. Isso aí é o tal do pistão, né? É. Vinte e cinco de janeiro de 2018. Da União Soviética. Faça a estrela da União Soviética. Ah, você tem a soviética? É o modelo que eu tô inspirado na crise soviética. É? É o que eu disse, né? Que o cenário aqui seria... Tá, gente. Da Sibéria. 25 de janeiro de 2018. Ele... Eu queria que ele fizesse outra coisa, mas ele... O trem, o trem espiral, que tal, é o trem, né? Fazer esse trem. Isso, eu tinha a ideia de fazer um trem. Aí disse, faz um trem pequenininho. E ficou, vai, eu tô com a ideia na cabeça. Disse, a minha ideia desse quadro é esse aqui. Não vou mexer não. Digo, ótimo, mexer não, vai em frente. O melhor momento, o momento de, sabe, total condição de se conversar é esse aqui. Então, é comum ele fazer um trem desse falando de outra coisa. Então a gente vai falando do trem também, de vez em quando, né? Conferindo detalhes e falando de coisas que estão acontecendo há muito tempo, mas só que ele está já chegando à maioridade, né? E não pode continuar as conversas, né? Ele vai precisar andar sozinho. Vai precisar andar sozinho. É isso. Tá ficando bonito, Matheus. Essa outra estrela aqui com o nome... É... Faça essa estrela logo, faça essa estrela logo. Não, primeiro preciso botar uma tinta por cima. Você vai fazer a estrela agora? É agora mesmo? A estrela já. Aqui onde sobe o maquinista e o fogista. Pois é, Matheus, eu não posso filmar esse trem todo dia. A gente tira foto, né? Registra momentos, Matheus. E com imagem de vídeo e também com fotos, cara. Cada etapa concluída, coisa assim, né? Cada avanço a gente fotografa, é o suficiente, Matheus. Cadê a estrela que vocês querem fazer? Vou fazer ainda, que eu tô fazendo aqui os detalhes. Só que, não é textura, mas se fosse a carcaça dele. Eu gosto dessas linhas, né? Esses detalhes que vão definindo, né? Vão mostrando o trem. Agora é a estrela? Já, já. E essa música não tem fim, não? Tem sim, que repetir ela várias vezes. Ah, bom. Ah, o cara gosta tanto que bota pra repetir, gente, várias vezes. É assim. Pink Floyd, né? É, Pink Floyd. Meu Deus do céu. É, mas é legal. Echoes. Echoes. É estrela agora? É, vai ser. Então faça essa estrela. Espera, deixa eu botar de novo a música. Ah, meu Deus do céu, tem que voltar a música, gente. É um problema? Não, problema não. Quer dizer que em silêncio é que é difícil, é? Não é que é difícil, isso aqui não é até empolgante. Ah, é? Eu gosto mais de ouvir música aqui. Quer dizer que você vai embalado pelo... Ah, pra esse lado aqui um pouquinho também. Fica mais concentrado. Matheus está botando tinta no trem que ele marcou antes de ontem. Isso. Eu posso encerrar agora? Vou fazer o nome é Trans. Cadê mais? Tá isso, trans. Não, pai, que é difícil de fazer com pincel. Tá bom, agora já tá. Trans o quê? Siberiana, é com S, Siberiana. S. Vai caber não, vai? Gente, isso aqui, eu vi ele pesquisando um trem, esse trem transiberiano. E ele disse que achou lindo. Transiberiano, né? É.